local clear running water below. Yeah. Thursday. Deixa. O medo é tanto que... Oh, meu Deus. Mudou? Ninguém vai entender o que é isso, não foi. Aí tu põe não, pô, já fez isso não, isso é uma cachorra. Eu quero que uma cachorra, não, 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 não. Thank you.
para nada. Minha vida de verde. Será que esse moleque tá ganhando? Um pouquinho pro lado assim, aí correndo. Correndo, segura um pouquinho, não é nada, não.